Manifestação reuniu cerca de 10 mil pessoas. Protesto reafirmou reivindicações pela construção de um Brasil mais justo. Bandeiras do movimento organizado surgiram em meio à passeata. Pequeno grupo causou tumulto e depredação. O dia seguinte nas ruas da cidade. A repercussão das propostas da presidente Dilma Rousseff. Boa tarde. A expectativa é que a manifestação reunisse 46 mil pessoas que haviam confirmado presença pelas redes sociais. O protesto reuniu cerca de 10 mil pessoas, mas teve a mesma intensidade dos anteriores. No final da tarde, a concentração iniciou, como sempre, em frente à prefeitura. O trajeto, mais uma vez, não foi anunciado com antecedência e percorreu outras avenidas da cidade. No final, uma pequena parte gerou conflito e depredações. A massa reunida no centro da capital gaúcha novamente se movimentou ontem. Dessa vez, o sentido da caminhada foi outro. Rumaram pela Avenida Mauá com seus pedidos e protestos individuais e coletivos. E com disposição, como se estivessem só começando. Acho que a gente tem que continuar na luta até conseguir o passe livre estadual. Por exemplo, o estudante tem o direito de pagar, não pagar passagem. Eu acho que essa luta é válida, totalmente válida. Não pode ir para o vandalismo, a gente tem que ser uma luta bem pacífica mesmo. É isso aí que a gente está agora, com blocos de luta, na luta pelo transporte público de qualidade. E que a gente quer, na verdade, agora é reforma política. A gente já está tendo resultados, né, dos governos federais, estadual, municipal. Então é isso que a gente quer. O povo não aguenta mais, está cansado de tanta ironia, de tanta corrupção. A gente quer mais saúde. A gente quer mais educação e é isso que a gente está vendo na rua. A sociedade tem que continuar se mobilizando até conquistar os seus direitos, a sua cidadania plena. Eu já estava praticamente sem esperança nenhuma que o povo fosse acordar. Para mim foi uma grande surpresa esse Acorda Brasil e esse grito de liberdade que hoje essa grande parte da população misturada com todos os tipos, todas as classes sociais estão fazendo. E outras diferenças. Bandeiras e representantes de movimentos sociais organizados e sindicatos se misturaram ao grupo. Carro de som puxando os gritos de guerra. Muita gente vindo pela primeira vez. Estou participando pelo mesmo motivo de todo mundo, né? E estou trazendo meu filho porque a gente quer melhores condições e quer participar desse momento histórico. Acho que é um momento histórico, acho que futuramente ele vai até, de repente, estudar isso na escola, né? Só que a gente quer paz, né? A estratégia da segurança pública também mudou. Pequenos pelotões trancaram os principais acessos ao Palácio Piratini, no centro, ao prédio da sede do Grupo RBS, em um lado da Avenida Ipiranga, e à prefeitura, de onde saiu o protesto. Mas os próprios manifestantes não sabiam bem o percurso e o destino. Embora os organizadores tenham solicitado que os manifestantes ficassem atrás da faixa do bloco de lutas, um grande grupo se dispersou. E aqui, no Monumento aos Açorianos, então esse grupo retorna, porque a marcha principal segue em direção a Borges de Medeiros. Com as mudanças de direção, lotação, e esses carros foram surpreendidos pelo movimento e tiveram que aguardar a passagem pacífica. Os manifestantes também receberam apoio nos prédios, onde as pessoas piscavam as luzes nas sacadas. O canto, cruzando o viaduto Otávio Rocha, pedia paz. Os primeiros confrontos aconteceram nas esquinas que dão acesso à Praça da Matriz. Mas foi na Borges de Medeiros, rumando de volta à prefeitura, que houve a troca de bombas de efeito moral, gás lacrimogêneo e objetos. Eles tocaram no meio. Teve gente passando mal lá, muito mal. A gente teve que carregar os companheiros para cá. Foi quebrado alguma coisa? Teve algum ato de vandalismo? Eu acredito que a partir de agora os mais revoltados vão começar a quebrar lá, enquanto o povo que é mais pacífico está se retirando. O contato com o gás causou mal-estar. Eu acho que a gente tem que repensar tudo isso. Reforma política, reforma do sistema policial também, acho que tá errado, tá ruim mesmo. A Brigada Militar não permitiu que o grupo voltasse à prefeitura. Com o centro e várias ruas bloqueadas, a massa acabou se dissipando mais rapidamente do que em outros protestos. Mas houve novamente depredações e saques.
final da tarde, enquanto a concentração estava se formando em frente à prefeitura, a cidade se preparou para mais um protesto pedindo mudanças. A rotina de vários locais de trabalho no centro e o trânsito foram alterados. Em função das manifestações, após as 6 horas da tarde, a EPTC interditou o trânsito no centro histórico de Porto Alegre. Muitas linhas de ônibus não puderam seguir trajeto até o mercado público, desembarcando os passageiros, principalmente nas avenidas Oswaldo Aranha e João Pessoa. Estava no ônibus. E mandaram descer? Descer, todo mundo. Estão indo para onde? Para o protesto. Perna para que era. Peguei duas paradas e o cara disse que ia até o centro, né, o cobrador. Aí ele dobrou e a gente desceu ali e falou, vocês têm que ir a pé agora. Eu, tá, mas como é que a gente vai? E eles, se viram. Dobrou a direita, eu dei só uma quadra, para quem passar já deu uma quadra só. Chovia e muita gente teve que caminhar buscando outras alternativas de transporte. Alguns seguiam atrasados para participar da manifestação, que já havia iniciado em frente à prefeitura. Outros tentavam voltar para casa após a jornada de trabalho. Não tem ônibus, não tem ônibus, tá ruim, tem amanhã lá bem novo. A senhora tá voltando para casa do trabalho? Isso. Eu vou até o centro e pegar o ônibus para Guaíba ainda. Tá indo para onde? Para Gravataí. E vai ter que caminhar quanto? Até o centro para tentar pegar um ônibus. Indo para casa. Para ir para casa. Tá indo para casa, voltando do trabalho? Pra casa, tô voltando do trabalho. E vai ter que caminhar até onde? Até Lazenha, lá, o final da Zenha, para ver se pega o Viamão. E hoje pela manhã, depois dos protestos, foi hora de contabilizar os prejuízos causados, mais uma vez, pelos manifestantes que entraram em confronto com a Brigada Militar e depredaram o patrimônio público e privado. Mais uma vez, o vandalismo causado por uma minoria na zona central de Porto Alegre manchou o protesto, que começou pacífico na tarde de segunda-feira. Até o início da madrugada de hoje, a Brigada Militar confirmou 83 detenções por depredações e saques. Na Avenida Loureiro da Silva, havia contêineres de lixo queimados e pichados. As agências bancárias do Banco do Brasil e Caixa, que ficam na Avenida Salgado Filho, tiveram as vidraças quebradas. A agência do Banrisul, localizada na Avenida João Pessoa, foi novamente alvo de vândalos, que quebraram vidros e monitores de terminais de atendimento. Na Cidade Baixa, este sócio em um bar, que teve as janelas estilhaçadas, lamenta os prejuízos. Sentimento de perda, né? Tu tá construindo uma coisa, tu tá pagando as coisas ainda, tá trabalhando, já é complexo um estabelecimento comercial no Brasil e as pessoas virem e destruírem, né? Então é lastimável. A sede da Secretaria Municipal da Juventude, que fica na rua João Alfredo, na Cidade Baixa, foi depredada após atos de vandalismo. No local, seria inaugurado até o final do mês um telecentro comunitário. De acordo com o secretário da pasta, o maior prejuízo é para a comunidade. O dano maior é a tristeza, é lamentável, né? Tu imaginar que tu tem um equipamento que é da população e esse equipamento é depredado pela própria população. Assim como a gente viu aqui ontem, a depredação feita por adolescentes, a gente também viu muita gente de bem erguendo contêineres nas ruas. E eu prefiro ficar com essa imagem dos protestos do que simplesmente o vandalismo. Veja a seguir. Começa o debate para mudar o Brasil. O presidente Dilma Rousseff apresentou ontem uma proposta de 5 pactos para contemplar, em parte, algumas reivindicações dos manifestantes. As medidas envolvem a União, estados, municípios e o Congresso Nacional. Responsabilidade fiscal sustentando o controle da inflação. Essa é uma dimensão especialmente importante no momento atual, quando a prolongada crise econômica mundial ainda castiga com volatilidade todas as nações. Reforma política com a Assembleia Constituinte e elevação do padrão ético na atividade pública. Devemos também dar prioridade ao combate à corrupção de forma ainda mais contundente do que já vem sendo feito em todas as esferas. Nesse sentido, uma iniciativa fundamental é uma nova legislação que classifique a corrupção dolosa como equivalente a crime hediondo. Melhor atendimento no Sistema Único de Saúde. Quero propor aos senhores e às senhoras acelerar os investimentos já contratados em hospitais, UPAs e unidades básicas de saúde. Por exemplo,
ampliar também a adesão dos hospitais filantrópicos ao programa que troca dívidas por mais atendimentos. E incentivar a ida de médicos para as cidades que mais precisam e as regiões que mais precisam. Quando não houver a disponibilidade de médicos brasileiros, contrataremos profissionais estrangeiros para trabalhar com exclusividade no Sistema Único de Saúde. Não se trata nem de longe de uma medida hostil ou desrespeitosa aos nossos profissionais. Trata-se de uma ação emergencial, localizada. Salto de qualidade no transporte público, ampliando metrôs e corredores de ônibus com maior transparência no setor. Estou criando o Conselho Nacional de Transporte Público com participação da sociedade civil e dos usuários. A criação de conselhos semelhantes nos municípios e regiões metropolitanas, onde ainda não existem, será extremamente importante. Educação pública com mais recursos. O meu governo tem lutado junto ao Congresso Nacional para que 100% dos royalties do petróleo e os recursos, 50% dos recursos do pré-sal, a serem recebidos pelas prefeituras, pelo governo federal, pelos municípios e a parte da União, eu repito, sejam investidos na educação. Confio que os senhores congressistas aprovarão esse projeto que tramita no Legislativo com urgência constitucional. O mecanismo de democracia direta é adequado para apressar a reforma política e a voz das ruas serve como parâmetro para a definição de investimentos prioritários. A opinião é de especialistas em ciências humanísticas, ouvidos por nossa equipe, apesar de lembrarem as dificuldades enfrentadas para que os processos sejam mais ágeis. Um dos pactos anunciados é o da reforma política, incluindo um plebiscito popular em torno do assunto. É muito difícil quando a própria classe política tem que decidir sobre assuntos que a afetam diretamente. Colocar para o povo decidir tem dois efeitos positivos. O primeiro, do ponto de vista cognitivo, fazer com que as pessoas entendam como funciona o sistema eleitoral, como funciona o sistema partidário, qual o impacto disso na vida dela, qual é a importância do financiamento público de campanhas ou de um financiamento exclusivamente privado, por exemplo, se alguém defender isso, né? Quais são as implicações disso para a vida política? Então, é positivo do ponto de vista cognitivo e do ponto de vista afetivo também, para que as pessoas se sintam responsáveis pela sua vida política. Este sociólogo destaca dois pontos do pacto, mobilidade urbana e também a reforma política. Para ele, a resposta do governo com relação ao transporte foi imediata. Já para outras questões, foi mais complexa. Há um certo distanciamento, um verdadeiro apartheid entre os políticos e a sociedade. Então, nesse vazio é que surgiu esse movimento com bastante força, reivindicando questões das mais variadas, desde o problema da corrupção, os problemas urbanos como o transporte, trazem elementos que são importantes para se repensar a relação entre política e sociedade e para se repensar também a questão das prioridades públicas em termos de investimentos. A seguir você fica com o programa Estação Cultura, mais informações à tarde no TVE Notícias e depois no Jornal da TVE, segunda edição, às 7:30 da noite. Nós voltamos amanhã ao meio-dia.